Fala aí, meu querido. Tô dando um treino aqui agora na Binomo. Acabei de fazer uma transação aqui, jovem. Ó, fiz uma travação na BCH, USD. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, 14. 14 direta, jovem. Vamos ver se eu faço uma aqui gravando. Tendência de alta. Tendência de alta. É isso aí. Treinando e estudando. Vamos ver se tem tendência de alta mesmo. Um pouquinho que eu sei que é tendência de alta. Coloquei R$ 40 na tendência de alta. Sabendo que é tendência de alta aqui, ó. Como é que tá a tendência? Boa. Se viu a tendência que teve de queda aqui, jovem? Então. Agora aqui, ó. Uma tendência de alta aqui, ó, tá vendo? Aí eu vou ver aqui o tempo de um minuto. Tá 40 segundos. 40 pra ganhar 64. Ganhar R$ 24 em cima. Quantos por cento? Tá 60%. 60%, jovem. Então, tá aí, ó. Eu falei quantos? 14 ou foi 12? Uma coisa assim, né? 14 ou foi 12? Não via das dúvidas. Aí, vai fechar agora. 3, 2, 1. Fechou. Mais uma bem sucedida.